Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma das nossas campanhas de crescimento mútuo. Antes de mais nada, queremos deixar para você duas palavras. Em primeiro lugar, uma palavra de gratidão por tudo quanto foi feito na campanha que acabamos de concluir. Eu quero agradecer a você que esteve presente nos encontros, eu quero agradecer a você que gentilmente abriu a sua casa e permitiu que aí se tornasse uma extensão da Igreja de Jesus. Eu quero agradecer a você que liderou um pequeno grupo, que investiu em vidas e que certamente foi abençoado e abençoou muitas pessoas. Queremos dizer a vocês todos que o nosso desejo é que tudo quanto Deus nos permitiu viver, aprender, tudo quanto Deus nos presenteou através dessa campanha, possa continuar a existir, a dirigir e a governar a vida da igreja. Quero dizer a você que o amor não para. Nós vivemos 40 dias, mas ele não para por aqui. O desejo de Deus é que o amor dele continue, que o amor dele cresça cada vez mais e que o amor dele alcance muito mais pessoas. E é por isso que nós estamos, então, nesse segundo momento. E a outra palavra que eu quero dizer para você: eu quero desafiar você a continuar. A tornar aquilo que você aprendeu, aquilo que Deus lhe presenteou, aquilo que Deus lhe trouxe como bênção da parte dele sobre a sua vida em amor, em relacionamentos, que você possa usar todas estas coisas para abençoar mais pessoas, para continuar a crescer, para continuar a compartilhar e a aprender a amar cada vez mais aqueles que Deus tem lhe dado a oportunidade de se relacionar. Por isso, nós estamos então iniciando essa segunda campanha. Nós queremos viver agora um tempo. Que nós vamos chamar de Juntos para que muitos creiam. É uma campanha dirigida à igreja, é uma campanha que busca trazer a igreja a viver a plena unidade, mas também nos levar através desta unidade e alcançar pessoas que estão ao nosso redor a partir do nosso testemunho de unidade e amor. Então eu quero desafiar você a fazer isso durante essas próximas sete semanas. Que nós estejamos mais uma vez juntos, que você esteja na igreja. Nós vamos estar ali aprendendo com as mensagens, nós vamos estar nos nossos pequenos grupos ampliando aquilo que a gente tem aprendido. Nós vamos trazer para você a possibilidade de você ler um devocionário para que você também esteja crescendo diariamente naquilo que é a oportunidade, naquilo que é o desejo de Jesus para o nosso crescimento, para a nossa edificação, para o desenvolvimento da igreja de Jesus e a expansão do reino de Deus na terra. Nessa primeira semana, eu quero deixar para você a seguinte lição, que parte de uma pergunta: Por que precisamos uns dos outros? Qual a necessidade que nós temos uns dos outros? E quero fazer isso, responder essa pergunta, a partir de um texto. Lá em 1 Coríntios, no capítulo de número 12, versos 24, 25 e 27, o apóstolo Paulo diz o seguinte. Mas Deus estruturou o corpo, dando maior honra aos membros que dela tinha falta, a fim de que não haja divisão no corpo, mas sim que todos os membros tenham igual cuidado uns pelos outros. Ora, vocês são o corpo de Cristo, e cada um de vocês, individualmente, é membro desse corpo. Se nós prestarmos atenção, o texto por si só responde essa pergunta. Porque somos corpo de Cristo. Por que precisamos uns dos outros? Porque somos o corpo vivo de Jesus na face da terra. Mas a Bíblia ela trata desse assunto de várias maneiras e dados muitos motivos pelos quais precisamos uns dos outros. E desde o princípio até o fim das Escrituras, nós vamos encontrar textos, passagens que falam acerca desse desejo de Deus. Mas eu queria trazer nessa semana três motivos. Apenas três motivos para que você possa entender por que necessitamos uns dos outros. Primeiro deles, fomos criados à imagem e semelhança de Deus. E a Bíblia revela um Deus que é trino, ou seja, três pessoas em uma. O Deus que nos criou vive desde a eternidade de maneira coletiva, mostrando que, com isso que ele é um Deus relacional. E mais: Deus mostra isso desde o princípio. Olha que coisa maravilhosa. Lá em Tiago, existe a seguinte citação: "Abraão creu em Deus e por isso Deus o aceitou, e Abraão foi chamado de amigo de Deus." Jesus é outro exemplo de convivência e de amizade. Jesus tinha amigos, se preocupava com eles, cuidava deles. Ele chegou a ser acusado pelos líderes do seu tempo de amigo de pecadores. E além do mais, nós temos o Espírito Santo de Deus em nós, aquele que nos concede a graça de por ele sermos ajudados em meio às nossas fraquezas. Assim sendo, o nosso Deus é um Deus relacional. A segunda coisa que eu queria destacar é da natureza, da nossa natureza, relacionamentos. Já que fomos feitos à imagem e semelhança de Deus, temos em nós o desejo de nos relacionarmos com outros. Por mais difícil que seja viver relacionamentos, é infinitamente pior viver sem eles. É por isso que Deus, desde o princípio, disse: não é bom que o homem esteja só. E hoje em dia existe uma cantora popular que diz: é melhor mal acompanhado do que só. Quer dizer com isso que o sofrimento ou a solidão é um sofrimento para nós, porque ela contraria a nossa natureza. Nós somos seres gregários, nós somos seres sociáveis, necessitamos de relacionamentos. E em terceiro lugar, porque nós precisamos uns dos outros é porque precisamos de referenciais. Há um texto na Palavra de Deus, lá em Provérbios, no capítulo 27, verso 17, que diz o seguinte, assim como o ferro afia o ferro, o homem afia o seu companheiro. Ou seja, ele está dizendo aquilo que é natural. Nós usamos espelhos, ou seja, nós nos espelhamos em alguém, para crescer, para aprender, para trazer à vida valores, respeito, carinho, honestidade. Precisamos do outro, olharmos para alguém. Ou, como afirma o pastor Ed Renek Vides, as pessoas precisam de Deus, mas as pessoas também precisam de pessoas. E eu quero dizer para você que muito do descalabro que vive a nossa sociedade hoje é exatamente a falta de referenciais pessoas que possam servir de modelo a serem imitadas, pessoas pelas quais, com as quais a gente possa aprender a viver nesse mundo de um modo que possamos agradar a Deus com a nossa maneira de viver. Hoje em dia, nós temos filhos que não veem os seus pais como referenciais. Nós temos alunos que não veem nos seus mestres referenciais. Nós temos liderados que não veem motivos para seguir o seu líder ou não veem neles aquilo que são os motivos para imitá-los. Mas, do que nunca, necessitamos de pessoas que sirvam de referenciais, que sirvam de modelos aos quais possamos imitá-los. Mas para isso é preciso que a gente esteja próximo desse espelho. Eu lembro que esses dias eu fui cortar o cabelo, quando a gente termina, o cabeleireiro coloca o espelho perto da gente para que a gente possa ver como ficou o corte. O espelho é preciso estar próximo a ele. Se nós queremos aprender, se nós queremos crescer, se nós queremos imitar alguém, é preciso que a gente esteja próximo deste alguém. Eu quero dizer para você que se existe um lugar onde eu encontrei pessoas que de fato se assemelham a Jesus, foi na igreja de Deus, no corpo vivo de Jesus. Por isso eu quero dizer a você: aproxime-se da igreja. Aproxime-se desse corpo vivo de Cristo e você vai encontrar pessoas que valem a pena imitar a sua maneira de viver. Eu quero desafiar você a fazer isso hoje, a aprender a responder essa pergunta: por que necessitamos uns dos outros? Porque Deus é assim, porque Deus nos fez assim e porque Deus preparou pessoas para que nós estivéssemos perto delas para aprendermos a viver da maneira como ele quer nos ensinar a viver. Que Deus nos abençoe. Uma semana abençoada para você. E que se o Senhor nos permitir, na próxima semana estejamos juntos para mais uma vez podermos fazer crescer para que muitos creiam através da nossa unidade. Amém.